Não estamos ao vivo? Não estamos. Muito boa tarde a todos, bem-vindos de volta. Estamos aqui depois de um longo hiato nas nossas transmissões, começado no dia 17, quando tivemos o Absoluto Podcast número 22. De lá para cá, alguns probleminhas técnicos, né? Aqueles mais atentos vão perceber que a voz ainda não está 100%. Então, estivemos impossibilitados de levar a nossa mensagem até vocês. Entramos pela reta final, né, meus amigos? Hoje terminamos é, a leitura do mês de julho. Teremos mais 10 programas, teremos mais 10 rankings após esse aqui, os meses de agosto a dezembro, sempre as quinzenas, sendo analisadas por nós, num dos trabalhos editoriais mais antigos e mais bem-sucedidos aqui desse espaço. É, talvez fosse desnecessário. Tudo certinho aqui, meu caro amigo Leal, tá tudo em ordem. Obrigado mais uma vez pela sua participação, pela sua confiança nesse trabalho. Estamos naquele, naquele clima, né? Reta final, os últimos meses. Vamos falar aí sobre. O que está acontecendo, o que deve acontecer. Nós teremos na, na virada do ano, no início do mês de janeiro, nós faremos então aquele apanhado definitivo. Vamos falar sobre o que foi 2022, quais são as nossas perspectivas para 2023, o que, que a gente acredita que aconteça. Num trabalho também bastante corriqueiro aqui. Coisa que eu já fiz várias vezes, vocês sabem disso. E aí nós damos por encerrada, por cumprida essa nossa missão. É, julho foi um mês que, na sua segunda parte, teve alguns resultados bastante exóticos, teve algumas movimentações muito interessantes que eu quero que vocês saibam. Uh, aqui nesse programa vamos falar primeiro sobre as marcas, depois sobre os carros especificamente. é um programa enxuto não, não fiz aqui um grande desenvolvimento de slides para para que a gente trabalhe. Eu apenas devo lembrá-los que a participação antes de mais nada, porque não vai constar dos slides, a participação da venda direta já está em 51,6%. Não existe mágica, meus caros. Não é possível que um sistema que sofre reajustes praticamente quinzenais em quase toda a sua gama, as pessoas que às vezes é, acompanham o nosso trabalho, e não ficam por dentro do que acontece, então aquela barreira psicológica do 100 mil, a gente falava dos seis dígitos, hoje praticamente muito pouca coisa se vende nova abaixo de 100 mil. E é óbvio que num país de merda, um povo de merda, é lá vamos nós, né? Não é possível você acreditar que nessas condições haja algum tipo de retomada. Sem que os números sejam artificiais. Então, as montadoras, óbvio, percebem esse momento como a oportunidade de recuperarem terreno junto às locadoras, por exemplo, que tem uma demanda reprimida antiga, já clássica, conhecida, você já me viu falar aqui sobre isso várias vezes, nada disso é por acaso. Então. Uh, temos números que aos olhos precipitados, aos olhos leigos de pessoas que não é, se caracterizam pela cautela e pelo bom senso, pode parecer que apesar de tudo, o negócio é um highlander que não que não morre de jeito nenhum. Não é bem assim. A participação da venda direta aumenta. É, Nitidamente a cada mês, e a tendência, dado o movimento, é que isso continue acontecendo. E, inclusive, um grande player aí, um player tradicionalíssimo, que tem mostrado força significativamente, você sabe que eu estou falando do HB20, ele tem usado esse método, ele tem recorrido a esse método. Para se manter relevante, e nessa parcial foi muito evidente esse processo, né? Quando é, contrariando até é, a sua tradição antiga, e a gente falou isso lá em 2020, quando ele vinha muito feio, e a gente tinha aquela curiosidade de saber até, até quando que o HB 20 ficaria entre os mais vendidos é muito engraçado hoje você vê-lo na liderança é passados sete meses o HB 20 é o veículo brasileiro que mais emplacou na chamada venda direta as coisas na vida muitas vezes elas mudam e aqueles que é, pretendem se manter relevante dentro de um cenário que mudou tanto nos últimos tempos Precisam, às vezes, recorrer a estratégias que nem imaginavam. E a Hyundai é uma marca que se notabiliza por esse processo agora. É, contrariando a sua tradição, ele é claro que no acumulado de julho você vai ver que a Goleta é, vendeu quase que o dobro na venda direta do que o HB20. É, boa tarde aí para o William. É, através desse boa tarde para o meu amigo William, eu encaminho o abraço a todos que me prestigiam nesse momento. Então vamos falar sobre as marcas primeiro, tá? Como estamos acostumados, Fiat permanece em primeiro lugar, a participação ainda muito grande, ainda acima dos 20% é muita coisa, mas a gente, como já havia dito, vem percebendo que a folga da Fiat vem diminuindo gradativamente. E nesse mês, as suas duas arquirrivais, Chevrolet e Volkswagen, é, somadas aí com quase 33%, mais os 21% da Fiat, são quase 54%, é, as três sobram, deitam e rolam, no mercado, mas nós tivemos uma grande mudança na primeira parcial a Volkswagen estava no segundo lugar e parecia ter uma certa folga que ela inclusive amplia no início da segunda quinzena, mas que não consegue sustentar e ao final da parcial ela não apenas é, perde essa folga como vê a Chevrolet colocar mais aí seus 500 e poucos carros? Na prática, 2022, a Chevrolet, a não ser que aconteça algum fato extraordinário, e por fato extraordinário leia-se alguma interrupção de produção do, do seu trio, uh, muito bem sucedido por sinal, não há mais possibilidade que a Volkswagen consiga o segundo lugar no acumulado do ano a Toyota em quarto lugar é, aproveitou bastante essa questão aí de que a Hyundai demorou para reagir e que mesmo tendo reagido com HB20 Hatch a coisa não aconteceu com o Sedan. então essa quarta posição com 9.9 eu não vou exagerar dizer para vocês que com mais uma semana, provavelmente o resultado se inverter Muito provavelmente o resultado se inverter A Hyundai, apenas para que os senhores tenham ideia, na última semana o HB 20 ele teve dias em que emplacou quase duas mil unidades. Então o potencial de virada era muito grande. Não aconteceu porque a retomada aconteceu de uma maneira ainda muito tardia, muito lenta, foi acontecer muito lá para o final. Se não fosse assim, talvez a Hyundai ainda conseguisse chegar na quarta colocação. E a Renault é, também, na sua tradição de buscar o fechamento com intensidade ela termina no sexto lugar e considerando tudo que está acontecendo com a Jeep, os problemas de entrega da Jeep, eu entendo que não resta muita dúvida que o momento é da Renault para ser sexta colocada. Vai ser o suficiente para superar a Jeep no acumulado do ano, talvez tenha acordado muito tarde. E a diferença ainda é muito pequena. Você vai ver, foram 11.259 com 6.66, né? 6.66 da Renault, em compensação a Jeep com 10.170. Então tirar a essa altura do campeonato 1.100 carros pode ser muito pouco. Eu vou localizar aqui na, na planilha da Fenabrave qual é a situação no acumulado do ano, mas é muita coisa para tirar. Nos cinco meses que faltam, vamos ver como é que estará a situação aqui. Ao vivo é assim mesmo. Então vamos lá. Esse é o acumulado. A Jeep tem R$ 75,700, a Renault 64,500. Então são cinco meses pela frente. Se tirar duas mil unidades por mês não é suficiente. Então essa vitória é marcante. É... O contexto indica que isso vai se repetir. A Jeep está esquisito o processo, prazos para entregar muito demorados. E falando nisso, quando a gente chegar nos carros, o HRV foi oficialmente lançado e é preciso ter uma certa calma aí, porque veio com uma precificação. Eu vou tentar falar bem rápido sobre ele, mas com a precificação que veio, considerando a natureza do comprador Honda, talvez a marca possa possa se inserir. Dentro dessa meada aí, mas tá bem acima dos carros do segmento, tá bem acima dos preços e com uma motorização aspirada nas versões iniciais. É só acredita que não vai ter força de mercado quem não conhece a força que essa marca tem no imaginário. Dos seus compradores. Então é, a gente vai falar sobre isso, mas em termos da briga entre Renault e Jeep, talvez não dê tempo. Mas também se a Renault tiver algumas estratégias aí importantes e vamos dizer aí, colocar 3 mil unidades em agosto, 3 mil unidades em setembro, aí a gente já acredita plenamente na possibilidade dela retomar o sexto lugar, devolvendo a Jeep então para sétima colocação. É, no oitavo lugar, então Jeep, para finalizar. Do jeito que a coisa está, pode ter problemas sérios aí para se manter onde conseguiu brilhantemente uh, nos últimos semestres. A Nissan está à frente, está bem à frente da Honda e, inclusive, no acumulado do ano, a Nissan está à frente da Honda quase dois mil carros. Porém a ronda vai ter a chegada do Hrv e antes de falar o Hrv eu vou fazer uma uma pequena parada é coisa de um minuto você não saia daí que a gente volta já espera aí Não vamos perder tempo não. Vamos falar já sobre esse tal de HRV. Está é, sendo lançado preços a partir de 140 mil. Preços não é piada minha, não, tá? É, preços promocionais de lançamento, que depois você pode estar tá convicto que vão receber fortes reajustes. Mas... O imaginário de uma marca aspiracional que a Honda tem perante o seu público. Boa tarde aí para o meu amigo Top Car Premier. É, considerando tudo isso, esse carro deve vender bem. É óbvio, é evidente que primeiro de tudo, quem vai sofrer com a chegada do HRV, a dupla do City. Então já é possível acreditar que o City Hatch ele se torne, ele volte à irrelevância que dele se esperava desde o princípio. Mas mesmo o City Sedan, que sempre foi um dos carros mais pizza fria do mercado nacional, ele pode desaparecer do mercado. E onde ficaria, onde se colocaria o, o HRV, desculpem, o HRV nessa nova geração? Potencial entre os 20, mais. Principalmente enquanto desfrutar do frescor da novidade. Se a Honda não lançou o carro com problemas, valeu William, depois você deixa lá o seu feedback. Se por um acaso a Honda lançar o carro, é, com problemas já na logística das entregas, ele não vai se tornar relevante como a gente acredita e vai patinar entre vigésimo, trigésimo aí, talvez até um pouco pior. Essa dificuldade que muitas marcas têm hoje em dia nas suas entregas dificultam às vezes uma análise precisa. É, eu digo para você, em condições normais. Acho que tá errado o negócio aqui, tá muito para cá, é isso? Em condições normais. É isso mesmo. Em condições normais, a Honda colocaria esse carro entre os 15 e entre os 20. Se a capacidade produtiva fosse tranquila, não houvesse essa questão dos semicondutores. É, todo mundo brigando igual, esse carros colocaria muito bem. Mas não se esqueçam que, por exemplo, o próprio Renegade, que a gente acreditava né, ter um potencial de ser um produto top 10, de conquistar um bicampeonato na categoria, os problemas que a Jeep tem hoje. Então, se o cidadão for ao concessionário, e encomendar um Renegade, teoricamente, ele vai demorar quase que um ano para receber, que eu acho uma tremenda de uma loucura né? esperar um ano para receber um automóvel. Mas de qualquer maneira, a Jeep enfrenta um problema e esse problema altera drasticamente a sua capacidade enquanto marca. E o produto que a gente acreditava que tivesse condição, olha, em alguns momentos de brigar top 5, é impossível diante dessa dificuldade. Se a Honda tiver uma dificuldade parecida, aí você pega tudo que eu falei aqui e joga fora, porque sem capacidade produtiva de entregar aí seus 3, 4 mil carros, agora veja só. A Honda inteira emplacou 4 mil. Esse carro tem potencial nos primeiros meses, potencial de mercado de entregar facilmente acima dos 4 mil. Evidente que vai ter City para entregar. E aí a Honda teria parciais aí na casa de 7, 8 mil, praticamente o dobro do que ela está conseguindo agora. Olha o poder que isso teria perante a Nissan, perante os rivais mais diretos. Vai acontecer. Com a palavra e a bola está com a ronda nesse momento. Décimo lugar, a Peugeot já é uma realidade consolidada. A Peugeot francesa, hoje parte do grupo Stellantis, é uma montadora do grupo das 10 mais. É possibilidade de ser atirada daí? Quase nenhuma, a não ser em situações onde a própria Peugeot enfrente problemas produtivos. Inclusive, você observa aí que com é, quase 3.500 carros, a Peugeot ela colocou 1.200, quase 1.300 carros a mais do que a Mitsubishi, que ficou em 11. A Citroën, por sua vez, teve esses problemas nessa parcial. É tão engraçado que agosto. No dia 1 de agosto, o cactus emplacou já praticamente mais do que em agosto, em, em julho inteiro. Então perceba, é, quando existe essa alternância de capacidade, aí o resultado vai ser drasticamente alterado. Se você não tem é, esquisitices acontecendo, aí você pode ter certeza que a Peugeot já é top 10. E a Citroën só não é top 10 porque, inclusive, também a problemática envolvendo o C3 é, está atrasando o processo e toda vez que você atrasa um lançamento, você é duplamente prejudicado. A 2022 para a Citroën já está indo para o vinagre e, obviamente, a concorrência também se movimenta e a coisa pode piorar. A Kao Axérez está em 12, mas não se iluda, porque essa condição só foi possível graças ao problema seríssimo que a Citroën enfrentou. E diga-se de passagem que no acumulado do ano a Mitsubishi encostou aí, são 40 carros de vantagem que a Citroën tem no 12 lugar. O lógico, o natural. O que se pode esperar é que ela se mantenha, mas tem aí uma, uma possibilidade de perder. Big Six 78,8 diminuiu, Big Ten 93%, graças, inclusive, à escalada da Nissan e à escalada também da Peugeot, no mês de, dois, no mês de julho de 2022, nós tivemos. 4% a mais de emplacamentos do que o mesmo período de 2021. No acumulado do ano, finalmente a barreira psicológica de 1 milhão de automóveis foi superada, 1 milhão e 20 mil. No ano passado, nesse mesmo instante, era 1 milhão e 169 mil, 12,7%. A diferença caindo, tende a continuar caindo, mas ainda fica aquela dúvida, né? Será possível superar o ano passado? A conferir. Agora o relatório dos 30 carros. É, a gente está terminando, eu repito. É, quando 2022 acabar, a gente junto vai terminar esse trabalho aqui. Não vamos continuar em 2023. Mas é muito engraçado que. Nós, durante muito tempo, dividimos os carros mais vendidos do país em grupos de cinco. E hoje nós estreamos aqui a parcial com um grupo de 15 até para que você tenha uma clareza, um mapa, uma fotografia mais panorâmica desse mercado. Então, o que, que você tem aí? o gol surpreendendo e conseguiu é, surpreender muito e eu acho que a grande surpresa deste carro nessa parcial é que ele sendo o carro que é, ele ainda conseguiu vender duas mil unidades para consumidor pessoa física quando começamos a, a trabalhar digamos assim nesse segmento a gente sempre dizia que este carro da Volkswagen no Brasil, ele continuaria sendo relevante mesmo que fosse vendido uma caixa de fósforo sobre rodas. E hoje, onde o produto em si, eu insisto em dizer isso daí. O produto em si não traz praticamente nenhum atrativo real que provoque desejo de compra no consumidor, ele ainda consegue se manter relevante dentro da marca, dentro do mercado como um todo. Então você tem aí o o T-Cross com 36.400 emplacamentos. O T-Cross não tem nenhum problema. Nenhum problema real, muito que pelo contrário, a Volks já desde 2020 deixa claro essa estratégia de fazer de tudo para torná-lo relevante e torná-lo o carro mais vendido no país. E o Gol, que é uma merda, ele consegue uh, simplesmente numa parcial aí atender a uma demanda reprimida. E depois aí de praticamente oito anos, conquistar uma parcial. É, e é nítido, é justo dizer, que essa deve ter sido, até que aconteçam, se é que vão acontecer, as supostas grandes transformações nesse nome de modelo. Que são alardeadas aí para o fim do ano, para o começo do ano que vem. É, a fábrica vai ter a sua produção interrompida, com essa interrupção, é, obviamente, não será possível manter esses níveis de vendas. Talvez a parcial de agosto, não sei quanto de estoque os caras conseguiram. Hoje, na realidade, no Brasil se mantém estoques muito abaixo do que já se manteve em outros tempos. Já tivemos épocas da indústria nacional ter estoque para 45 dias, isso não existe mais. Mas, de qualquer maneira, é expressivo porque a Estrada perde a invencibilidade. A Fiat consegue a sua sétima parcial na liderança, a Estrada não conseguiu. Teve uma parcial muito boa, muito forte. E mesmo assim, não foi o suficiente para manter aí como aconteceu no primeiro semestre inteiro. Mas o título do ano de 2022, considerando que já são 11 mil de vantagem para o HB20, aí já são favas contadas e a estrada também deve superar a barreira das 100 mil unidades. Com esse desenho dos 15 aí. Olha que coisa interessante. Então você tem os dois primeiros acima dos 10 mil, o ônix que chegou quase a 9 mil, HV20 superando o Onix Plus no detalhe, foram 21 carros a mais, aí o Argo, o ciclo tímico, aparecendo na sexta posição, já 2 mil abaixo, a Tracker perdeu força no fechamento. Vinha na quinta posição até mais ou menos o dia 20, depois perde, não consegue se manter entre os cinco mais. Ainda assim, apesar de tudo e apesar de liderar um grupo aí com quatro representantes da categoria do crossover, a Tracker ainda conseguiu o título da parcial de julho, seguido pelo Pulse. Com 5.300... Kicks com 5.200... Resultado espetacular... Do Kicks, Kicks... Carregando a Nissan nas costas... E o Creta fechando o top 10... Desses quatro... No acumulado do ano... Você tem aí o Creta... Que é o segundo... Do grupo... Você tem a Tracker... Que fecha o pódio... É o líder é o T-Cross... Que teve uma parcial muito ruim... Mas ainda assim lidera com alguma tranquilidade, é o pulse um pouco acima do Renegade, e o Kicks claramente, né? Se você multiplicasse 5.200 por 7, você teria mais de 36 mil. Então você vê que foi um resultado excelente, mas foi uma movimentação atípica. Do best seller da Nissan nessa parcial. Voyage para suprema alegria do Sandro, ficando em 11. O Quid, que continua sendo aí o Renault mais emplacado do país, 12 lugar, uma ótima recuperação na segunda quinzena, típica da Renault. Jeep Compass, olha o que acontece. Com a Jeep nesse momento, não consegue colocar carro no top 10. O Compass não teve uma boa parcial, porque aí já é o contrário, né? 35 mil por 7 são 5 mil, então claramente a parcial foi fraca. A Toro mantendo-se bem, é um carro que praticamente. É, trabalha sozinho numa categoria e a Montana pode vir a representar uma ameaça que a Toro não conhece no mercado brasileiro. E 15o, Jeep Renegade, que, em condições normais, seria sim um player para liderança da sua categoria. Como a Jeep não foi capaz disso, o Renegade vai patinar e vai ficar mais ou menos por aí, até que a parcial não foi das piores. Fechando o nosso top 30, Hilux, Corolla, Cronos, Corolla Cross e T-Cross. É um grupo que teve uma parcial é, decepcionante. Todos eles, cada um dentro do seu segmento e cada um dentro dos seus números, mas principalmente o Volkswagen T-Cross, numa parcial abaixo da crítica. Vamos aguardar agosto para entender se esse movimento vai se repetir, porque, em se repetindo, coloca em risco claramente a liderança da categoria. E aí, meus caros, nós poderíamos ter liderando o crossover no Brasil o Creta. Olha que plot twist que é isso, né? O HB20, mesmo no mês em que passa por uma reestilização que melhora o produto e que vinha se colocando nesse grupo aí, entre 16 e 20, até praticamente começar a última semana, atropela o pelotão e vai lá para o top 5. O Creta, que se tornou, que nunca foi, o paradigma da beleza. Mas que hoje certamente é o paradigma de um carro bem esquisito, esteticamente falando. Ele tem totais condições, se a coisa se mantiver, de fechar 2022 na liderança do crossover. A gente acreditava que o Renegade tinha condição de executar esse papel. O T-Cross veio com uma folga enorme e em uma parcial desastrosa a coisa já. Está incerta, são 36.400 contra 34.300, mas se nós tivermos aí uma diferença de 1.800, já vai ficar de igual para igual, vai ficar muito perto e o bicho pode pegar. E o Corolla Cross, sem dúvida, é, liderou o grupo, lidera ainda o grupo da marca, mas com resultados também bastante irregulares. Fiat Mob tá deixando muito claro a opção sensata da Fiat, né? O Mobi já cumpriu a sua tarefa. Então ele deve mesmo cair de produção nas próximas parciais, continuar caindo de produção. Volkswagen Nivus tem problema produtivo. Então até que o resultado foi bom. O 208 chegou a estar ameaçado de sair do top 30. Quase aconteceu, mas no final ele se recupera bem. Então aí nessa tela você vê os, os produtos aí, até o MOB, vai, uma, uma distância pequena e o Nivus já bem atrás. É, o 208 com mais um, dois dias, teria superado e ficado em 22 segundo City bem abaixo, disputando com S10, com iares com Duster. Eu tenho que ser justo aqui. Aliás, como procuro ser no meu trabalho, na minha vida, é preciso dizer a respeito da Renault Duster a regularidade que esse produto tem no grupo do top 30. É impressionante como é difícil uma parcial onde a gente não visualize a Duster se colocando aí no final. L200 surpreendendo, 28º, é uma das melhores colocações da L200. Eu me recordo que durante muito tempo a L200 foi o carro de, um, de uma marca que não era do top 10, que melhor se colocava no grupo, mas aí era quadragésimo, quadragésimo quinto. A L200 na 28ª colocação. É um resultado digno de nota. A Saverinho, um ponto fora da curva, né? 1.700x7 a gente teria aí na faixa de 10 mil, vendeu mais do que o dobro do que está acostumada. E o City Hat talvez, maldosamente, eu deva dizer aqui: se a Honda de fato começar as entregas em agosto. O City Hatch dificilmente vai voltar a dar o ar da graça no top 30. É, maior queda, T-cross, 44% menos emplacamentos, muito abaixo do esperado. E a maior alta, ou seja, a montadora conseguiu é, os extremos. Teve aquele que mais caiu, mas também teve aquele que mais se recuperou. É preciso dizer que um ponto fora da curva, num percentual expressivo, porque o número. Era baixo, o Onix nessa parcial conseguiu também uma recuperação muito grande e por um percentual aí de 4 ou 5%. Ele não se colocou como a maior alta do mês de julho de 2022. Agradecendo a todos pelo carinho da audiência, passamos a limpo o mês de julho. Agora faltam cinco para a gente terminar a história. Do ranking de vendas MJG. Espero que vocês tenham gostado, que a gente tenha trazido informações valiosas para todo mundo. Nos vemos no próximo programa deve ser aquele acumulado lá da pontuação do Campeonato Brasileiro, que eu achei legal e nos vemos na próxima. Grande abraço e até!